Aí rapaziada, mostrar pra vocês aí o defeito desse carro aqui. O cliente veio reclamando que tava fazendo um barulho estranho no motor. E a gente desconfiou que fosse algo na correia, que essa correia é banhada no óleo. A gente percebeu que a correia foi trocada há pouco tempo, o cabeçote foi mexido há pouco tempo. Mas o defeito aqui, ó, a correia, ó, ela tá frouxa, ó. O esticador, ó, deixa eu ver como é que tá. Tá com defeito, ele não tá esticando a correia. Então isso faz fazer o barulho, olha lá, o esticador. Ele tem que estar um pouco, essa parte tem que estar um pouco mais pra cima. Tá vendo? A correia frouxa. Esse esticador ele estica automaticamente, ó. Mas como é que ele tá? A correia frouxa. A gente vai fazer a substituição aí e mostrar pra vocês aí o carro pronto. É aqui, ó, com o esticador na mão, ó, dá pra ver que ele tá quebrado, ó. Tá vendo aqui? Essa parte aqui, ó, tá fora de posição. A posição dela é aqui atrás, ó. Tá vendo? Ele tá quebrado. Por isso que ele não estica, ó. A diferença pro outro. Do que eu coloquei agora, novo, ó lá. Agora a correia, ó. Como ela tá esticada. Esse que era o defeito do carro. Correia frouxa por causa do esticador quebrado. Deu sorte de o carro não pular ponta, porque esse carro trabalhava certinho. Esticador quebrado. Valeu? Vou mostrar o carro funcionando aí depois. Tamo junto. Aí rapaziada, montei tudo, ó, o carro funcionando, sem barulho. O carro assim dessa forma ele já fazia um barulho danado, ó. O carro sem barulho, fazendo um barulho normal. Aí. E essa fumaça ali sai porque eu tive que jogar um pouco de WD ali na sonda para soltar, para ela poder tirar a capa, porque eu tive que soltar a descarga, ó. Mas aí, ó, o carro funcionando. Redondinho, ó. Aí. Isso aí. O cliente achou que ia gastar uns 5 mil, mas aí, gastou pouquinho. Só o esticador mesmo que teve que comprar. Valeu, rapaziada. Tamo junto aí.